E aí, galera do Vestimes, beleza? Meu nome é Alexandro e estamos aqui para mais um vídeo, né? Eu voltei de viagem e infelizmente eu tenho más notícias, né? Eu fui para Alemanha e lá eu não achei, tipo, nenhum Marvel Legends. Não achei nenhum também boneco, tipo, nenhum action figure que eu quisesse, assim. E então, eu vou continuar fazendo os reviews dos meus antigos até comprar novos aqui no Brasil, né? Enfim. E hoje o review aqui. Ah, rapidão, antes de começar tudo aqui. Não se esquece. Não se esque... Nossa senhora, meu Deus, calma aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, leva 3 segundos, ajuda muita gente. Curtam os vídeos, compartilhem isso com os amigos no Facebook, no Instagram, na vida, onde vocês quiserem. E é isso aí, vamos começar aqui então. Hoje o review do Namor. Aqui, vamos pegar ele, né? Tá, vou mostrar ele aqui primeiro, assim. Os acessórios. A lança dele, não sei como fala o nome disso. Desculpa aí, gente. Tipo, eu não lembro qual é o nome disso. Nossa, tá descascando aqui. Mas é a vida, né? E duas mãos aqui, extras. Vocês podem ouvir o barulho do aspirador de pó lá embaixo, né? Mas enfim. Se focar, você ia agradecer tanto, mano. Obrigado. Essas duas mãos extras aqui. Então vamos mostrar ele aqui, ó. Ele é tipo. Deixa eu abaixar os braços dele aqui, como é. Caraca, a mão dele tá toda pintada já da lança. Vou abaixar aqui. Meu Deus, o que tá acontecendo lá embaixo, cara? Vamos mostrar ele aqui, enfim, né? Olha só, ele tem. Ele é bem bonito aqui, ele, tipo, foi bem esculpido. As orelhas dele aqui. Essa pintura meio metálica aqui eu achei muito da hora também. As asinhas aqui no, nos pés, como sempre, né? Não tem muita coisa pra mostrar. Ele tá bem bonito aqui. Meu Deus, tem um terremoto lá embaixo. Ele tá bem bonito. Vamos mostrar aqui então a lança, né? Enfim, esqueci o nome disso. Aqui isso tem uma coisa ruim, que é a tinta que sai na mão dele. Isso é bem ruim, na verdade. Mas ela é bem bonita aqui. Também tem a pintura meio metalizada aqui. Então vamos começar aqui com as articulações dele, né? Cabeça bastante pra cima. Tudo pra baixo. Gira, né? Como vocês sabem. E essa articulação aqui, que eu não sei o nome, desculpa. O braço vai isso pra cima. Gira. Articulação aqui no bíceps, a rotação no bíceps, não. Ah, isso aí mesmo, sei lá o que eu não disse. Pegue duplo aqui no cotovelo. A mão gira. Baixo pra cima. Aqui articulação no tronco. E aqui na cintura. Meu Deus, o que tá acontecendo lá embaixo, gente? Tá, como é? Tá. Chuta, tipo, completamente. Não, não chega a estar a cabeça, né? Mas chuta bastante. Nada praticamente pra trás. Aqui, essa articulação aqui que ninguém tem, mas enfim, né? Joelho. Articulação aqui na bota. Pega pra baixo, pra cima. Ivan com pivot. Ankle pivot. Isso. Não tem que aprender a falar isso ainda, cara. Português, no caso. Então é isso. Então vamos comparar ele aqui. Com. Nossa, que rápido que foi esse review, mano. Enfim, vamos comparar ele aqui com os Marvel Legends e Marvel Select. E eu já volto aqui rapidão. E estamos aqui então com ele comparando com Marvel Legends, Homem de Ferro de 2016 do Guerra Civil. E o Marvel Select, Deadpool. Eu falei Marvel Legends dele, né? Tá, que eu sou meio. Sei lá. Só pra confirmar, né? Ele tá medindo aqui, ó. 14,5 cm. Deadpool, 18. E Homem de Ferro, 16. Então ele é o mais baixinho aí de todos, né? A tampinha. Então, como eu sempre falo, os Marvel Selects são maiores. Tipo.
Ah, eu não sei, mano. Eu uso os Marvel Selects com Marvel Legends na minha coleção. Porque não parece tanto que eles são mais altos e tals. Que eu coloco eles do lado de personagens altos, né? Pra não entregar tanto. Mas é isso aí. Então, nossa, esse livro foi muito rápido. Vocês não acham? Nossa, vocês não. Vocês não acham? Vocês acharam aí que foi muito rápido também? Comentem aqui nos comentários. Eu sei que vocês não vão comentar, mas. Tem que ter esperança, né? Enfim. Então esse daí foi o review, gente. Valeu por ter assistido. Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo também, leva 3 segundos, ajuda muita gente. Curtam os vídeos, compartilhem os vídeos com os amigos do Facebook, no Instagram, na vida, onde vocês quiserem. E é isso aí, gente. Hoje, o vídeo de hoje não vai ter stop motion. Porque, sério, minha criatividade de hoje não deu, tipo, não deu. Eu fiquei 10 horas aqui pensando. Eu tive até que editar outro vídeo. Porque no outro vídeo eu falo, ah, sempre fiquem até o finalzão, porque tem stop motion, as fotos e tal. Mas o de hoje é uma. Tipo, não tá incluído nisso, porque não vai ter stop motion de hoje, mas vai ter as fotos. Mas, porque, cara, sério. Minha criatividade. Deu um branco na minha cabeça que eu não consegui pensar em nada pra fazer com esse cara. Então, mano. É isso aí. Valeu por assistir e falou.